Borete Bike, saindo frente à Igreja Matriz, percorrendo as principais ruas de nossa cidade, fazendo a festa, a alegria. Você comprando sua camiseta ao preço de reais, está concorrendo a essa linda bicicleta aqui em cima do carro de som. E automaticamente você também está ajudando na construção da Igreja de Santa Maria Gorete, lá no bairro da Saudade. O Heriberto. Juntei a minha galera, botei na sacola do dia. Podemos ir, né? Vá, gente. Não posso mais adiar, porque todo dia é dia. Vou com Jesus me encontrar. E se perguntarem por mim, diga pro povo que fui. Pode passar. Heriberto é o guia. Vai, Heriberto. Heriberto é o guia. Diga pro povo que fui. Fui encontrar Jesus.